Olá, meus delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Gini e hoje eu vou falar sobre o Chapa Xana, que é um lubrificante brasileiro à base de cannabis. Ficou curioso para saber como vai ser esse vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar! E eu sempre deixo aqui embaixo, no banco de informação, vários links, sendo que um deles aí é o Método Respeito, onde você vai ter dicas incríveis de como conquistar o grande amor da sua vida. Lubrificante brasileiro Chapa Xana, ele pode ser adquirido nos Estados Unidos, na Califórnia, mediante a apresentação aí da receita médica. Eu achei muito interessante trazer essa informação aqui, porque achei isso um tanto quanto aí diferente, né? Poxa, é um lubrificante à base de maconha. Claro que você não vai ficar chapadona, quando você usar este lubrificante. O que eles dizem que acontece é que potencializa o seu orgasmo, tá? Então ele foi desenvolvido pela brasileira Débora Mello e ganhou aqui no Brasil, né? Os nomes são interessantíssimos, né? A Anvisa não chancelou este produto ainda, não é uma coisa que está liberado para a compra, mas as pessoas sempre dão um jeitinho de comprar, né? O produto ele ainda tem ação antifúngica, anti-inflamatória e antibacteriana, tá? E ele pode também ser usado com camisinha. Isso é muito bom, porque, né, não rola um produto que não dê pra usar camisinha. Porque camisinha, além de evitar a gravidez indesejada, ela vai evitar aí que você tenha doenças, infecções sexualmente transmissíveis. Eu acho muito interessante o que as pessoas inventam, cara. As pessoas, elas falam, poxa, por que não a gente chapar a Xana? Pessoal, muito louco. Este produto, que é uma mistura de óleo de coco com flores de cannabis, ele deve ser aplicado aí nos lábios da vagina uma hora antes da relação sexual e promete até 15 minutos de prazer, é o que diz a propaganda na página. E você de casa, o que você achou sobre isso? Compraria este produto? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber se você gostou desse vídeo. Não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que você fala por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar feliz de ter você comigo. Um beijão, mais um beijão bem grande nesse coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau!